Funny story for you. Remember that Centurion Oryx took right after you landed on the Dreadnought? Then the Centurion and the Tagan Ogre tried to stop you from killing the king? Didn't work. So the Centurion's Bond brothers are pretty angry they lost their commander. They're leading a team to blow the Dreadnought's core. Core goes, most of the system goes with it. You're gonna make sure that doesn't happen. Why do you think they crashed their ship into the Dreadnought? Those are extreme tactics for the Cabal. The Vanguard intercepted a signal, a message from the Cabal from way outside the solar system. A direct order to crash the ship, use it as a beachhead, and take out the king. Now that's loyalty. I have tracking on the Bond brothers. They're the ones leading the assault on the power core. Marking the coordinates now. Watch out! They brought a tank to a gunfight! I heard Ikora say once that the Cabal have 6 words for advance and none for retreat. I'm really not one for fancy speeches, so when you find him, shoot him. Thank you.
Taken and Cabal fighting for the bridge. Wherever the brothers are, they aren't here. Let's keep moving. I bet those brothers don't even know their commander is dead. Their attack might be some kind of ultimatum. Give us the Primus, or we blow the ship. Something's wrong with this picture. You get three guesses. There are munitions hooked up to each structural weakness on the core. Oh, the brothers are here! Take them out! É isso, a única filha da puta vida. Esquece, morreu. Esquece mesmo. Morreu. I didn't think they would leave the core intact. Oh, bombs. It's covered in bombs. There are munitions hooked up to each structural weakness on the core. That got their attention. Go get them, Guardian. Eu sou otário. Isto que é otário em vez de... Eras tu também que querias fazer o Crota, não era? É, por causa do que eu vi os dois minutos. Só que eu ontem não pude. Um dia, como é que é isso? Eu desculpa ontem. É hora que estava a escolher.
depois é que o Luís nem é que vê aquela mensagem de depois para entrar na porta. É para ir lá fazer o que? O challenge do Prota? Da bruxa? Estão em que parte? Na ponte? Olha que o pessoal não gosta muito da Fusion do Crota, mas a Fusion do Crota que me calhou. Não sei, se calhar é sempre igual, não é? Mas é sempre igual. Olha que para PvE é fixe. Está com o crowd control, caralho. Epá, a do Lord Saladin é melhor, claro que sim. Não. Eu tenho aí de sala aqui, mas não. Somewhere, an awful long way from here. Some Imperial flunky is getting a message. Word that these brothers are dead and they have no more ranking soldiers in our system. Ah, merda. Este aqui costuma dar a trade upon the stars. Essa arma é jeitosa. É, se vier com bons perks. Esta veio com Hidden Hand, Injection Mold e Life Support. Não, esta não. Esta foi um bocado ranhosa, já. Eu por acaso tenho uma boa. Tem Explosive Rounds Firefly. Já é. É a que eu tenho usado agora. É a que eu uso nas raids agora, é essa. Tem. Ora, deixa lá ver. Esta pode ir já para o caralho. Ah, e tem Zen Moment. É muito fixe, por acaso. Ora, isto vai já à vida também.
Quem é que quer ir fazer Nightfall? Eu posso fazer de boa. Então, olha, é Ark e Small Arms, ou seja, primária. E tem Daybreak, ter Daybreak é fixe. Eu estou a pensar seriamente em fazer aqui uma troca maluca. Acho que vou de Blade Dancer, feito maluco. Não é verdade. Sim, não é verdade. Nunca mais fiz uma puta de uma prisão, mas também não tenho lá muita vontade de lá ir. Quando sobes de facção, as armas que o gajo te dão, algumas são fixe. Só que aquilo, o problema daquilo é que aquilo é... Pois, é isso, é trabalhar com aquilo lá e depois às vezes dropa-te grande merda. O gajo dá-te grande merda, já. Isso é que é chato, mas às vezes dá-te umas cenas bem boas. Só que lá está, foda-se, a trabalhar aí tu tens, só para subires a facção do gajo, está bem, está. É isso, é que não rende o trabalho. Não compensa muito, não. Compensava de antes da PS3, aqui já não compensa. Tanto que eu já não vou, foda-se, não vou lá a uma data de semanas. Aquilo também parece que é sempre uma merda, sinceramente, agora. Eles também deixaram aquilo assim um bocadinho tipo de lado. Aquilo bombava bué era no ano 2, não era? The new and improved Sepix is holed up in the Devil's Lair. You know what to do. Isto aqui não vale a pena a gente estar aqui e passar isto tudo à frente. The hive are still holding ground in the refinery, but I'm also tracking multiple SIVA energy signatures. Então, foda-se, até eu volto de tragédia na Madeira, nem sabia, hoje de manhã é que vi nas notícias. E lá uma arma, toma uma porrada de gente, o caralho. Aqui na Madeira... Ah, mas aqui na Madeira tem que também uma miséria do caralho, uns gajos aqui. Se não há palavra... Se fosse diferente, claro. Yeah. Acho que já alguém da filha da puta também tem medo. Estás a falar de quem? Do Alberto do Jardim, é como é que ele se chama? Sim, esse já foi lá uma data de tempo. Finalmente, também ao fim de 34 anos, meu, foda-se. Que raio da democracia. Yeah, que raio de democracia. Foda-se, que até mete nojo. Mas aqui não é também. Ainda é só lá, em todo lado. Acontece em Portugal, digo-te, se um dia acontece uma tragédia mesmo a ser em Portugal, caralho, é tipo de caralho, já está tão mal preparado para tudo e mais alguma coisa, Jesus, o pessoal esquece mesmo do resto. Está habituado a tipo, estar ali na paz, não acontece nada, um dia isso acontece uma cena mesmo à séria. Olha, como por exemplo, uma cena que é suposto já ter acontecido e ainda não aconteceu, um cabrão muito remoto grande. Se um dia essa merda bate forte aí... Ui, minha mãe do céu. Nem quero ver o que vai acontecer.
E olha, quanto mais tempo passa, pior fica. Quanto mais tempo passa, as probabilidades do terremoto ser mais agressivo aumentam. É que o último foi há 300 e tal anos. O que é que foi? Né? 1755, portanto. Yeah. Saiu uma cena bem. Olha, uma coisa é. O mar começa a entrar por aí adentro, foda essa merda toda. Ai, cai tudo. Tudo o que era podre acaba por cair de vez. Então Lisboa, Jesus, né? Lisboa, não tem lá partes que não vão para ninguém. Está tudo. A baixa está podre, que desaparece tudo, né? Tudo, vai tudo com caralho. Esquece lá isso. Nem aí, pô. Nem essa hora, meu Deus, eu quase nem matei ninguém, meu. Se queres vir para aqui com o Pikachu, fodeu isto tudo. Mas o que interessa é fado, patinho e futebol. Isso é que interessa. Isso é que bate. Guardian, I've got reports of hive activity near the Devil's Lair. You seeing anything? O porto também não está. O porto é mesmo a merda. Oh. É pior ou está igual? A merda é a mesma. Se calhar até está pior porque o porto nunca levou obras ali a sério. Ah não. Ele é um menino para falar nada. Ei, cabrão, mata, filha da puta. Que lá, esquece lá, né? E um dia, pá, ali uma desgraça qualquer. Olha, isso é outra cena. E Lisboa é igual, aquilo um dia se começa a pá ali um fogo, vai tudo pro caralho, arde tudo. E por cima é que ele é tudo ainda. Daquelas cenas antigas, não há comunicações para as cenas atuais, tipo. Não é que porrada de gente vai morrer, foda-se. I can make a guess. Maybe an offer to the other devils. A show of power. You know, in SIBA we trust and in SIBA all things are possible. Muito rápido, man. Get in there. And show them that their god is nothing but metal and tech. Também com dois warlocks, dois Pikachus, não? Sepix perfected in all his glory. Vou matar alguém, né? Quando alguém vai matar? O gajo dos cubos deve andar para aí já, não? Está ali. Está ali, não. Está ali. Está ali. Já foi. Apanha a cena, apanha a cena. Aí, não sei. Está passando? Já não foi o tempo. Já foi muito tempo. Quebrão. Porra.
cabrón. Agora aqui o gajo. Estão aqui os dois. Um já foi. Não, não, não. Já foi, não? Merda! Ficou ali preso à puta da seta, é verdade. Sempre que lhe manda acerto o gajo mete tudo. Filha da puta. Cabrão. Me aparece, não é? Não é claro. Ah! Já está a barrar. Ei, eu não sei. Ei. Tiramos metade da vida. Vai, porque apanha tudo. Apanha vocês. Ok. Sepix was the Splicer's next big play. Present a god for all to worship, then control the flow of ether to control the house. Isto aqui dá o quê? Dá a puta da Devil Dawn, né? Foda-se, não é? Any wrench we can throw in their works is a good thing. And Guardian? Pois, you make one hell of a wrench. Mas isso é relativo. Às vezes são necessárias umas coisas jeitosas. Guardian down! 6 segundos.
Olha, o que quer que seja que me deu, tenho cheio, portanto deve-me ter dado uma Devil Down. Eu tenho as secundárias cheias. Os slots, portanto. Uau! Foda-se! Fruto! Foda-se! A arma é boa, meu! Quer dizer, já foi mesmo OP, agora. Agora já. Agora é só uma arma jeitosa. Antes era OP, agora é só uma arma, mais ou menos. Isto antes, quando tinha os 3 rockets, Jesus! Era uma maravilha! Agora não, agora só tenho grandes filhos da puta. Nerfarem esta merda, foda-se que andam os otários. Mas a arma era muito OP. Muito mesmo. Era muito zangada a arma. Também era como? Mas eu não me lembro dessa fase, por acaso. Eu não apanhei isso. Dos tiros e deixavas o gajo arder com as balas. Eu não apanhei nada disso já. E está a chover, para variar. Foda-se. Há sempre a chover nesta terra, até faz impressão. Dá mais ao gajo. Isto dá aqui um. Eu tenho aqui uma capa de jeito. Será esta? A de ser essa, foda. Vou um bocadinho ao PVP. Era boa. É só para ganhar lá a caixa. Pois, eu também estou a trocar o meu. Foda-se, eu acho que já nem vou ir à rua, não. Mas eu ia mandar vir comida, uma merda qualquer, ir à chuva para a rua, não, não. Estava um dia tão bom, chaval, quando fui levar o puto à escola. Foda-se. Ah, onde me empurrar sol e caralho. Eu já venho. Yeah, não vou. Ei, bem, vou lançar isto então. Vou lá ao combo. Eu até gosto do Combine Arms, até engraçado. É pá, só tem uma coisa chata, meu. Às vezes, meu, para mim que encontro. Epá, os gajos estão lá na cona da ti. Yeah, isso é. Pois é, é tipo mesmo. Faz-me lembrar Battlefield, por acaso. O Battlefield 4 é um bom jogo PVP. Para quem quer jogar só PVP. É muito fedido. É, isso é. É fedido porque o pessoal já conhece os cantos todos dos mapas e os sítios melhores para sniper e os glitches e a puta que pariu. E tu vais a andar e levas tiros, nem sabes de onde é que vêm os tiros. É, estás ali a morrer à toa. Parece-se um boneco. Andas ali pim-pim, pim-pim, pim-pim. Foda-se, até mete-nos. E depois tu não sabes qual é que é a melhor arma, porque ao princípio as armas são uma beca ranhosas, porque ainda não tens as cenas todas desbloqueadas. É boa da manhosa.
Epá, eu gosto do símbolo do Vasco, mano. É que o gajo arranjou aquilo. Por acaso. Deve ser, deve. O meu ou do Link a Friend? Tenho o meu e tenho o Druco. A gente fez os dois um com o outro. É. Eu este já tinha visto realmente, mas. Epá, não me lembro. Voltei. É. Yeah. Pera, pera, eu já vos respondo. Mas a gente pagou o pacote da manhã. Eu lembro que a gente disse eu quero o pacote da manhã. Existia sim. Existia o de estudante, o da manhã e o da tarde. O da manhã é das 8 às 2. O de estudante é das 10 às 5. O da tarde não sei. Não? Tu só podias ir das 8 às 2. Ah, verdade. Eles deixam entrar na mesma. Não deu para eu entrar, mas eles deixam entrar. Ok. Diga, só peço desculpa. O teu símbolo é da onde? O emblema deste emblema. Vais ao site da Bungie e pões um código deste emblema. Ah, é de código, pois. A gente também estava a achar que era o mesmo. Yeah. Estava de graça. Trouxe. Põe. Eu tenho uns quantos também. É desses. Tenho para aí uns 2 ou 3. Só que uma parte lá está somada feios. É verdade. São um bocado feios alguns. Eu tenho. Qual? Como é que é? Não, vê lá se não é o que ele tem, não é o do Twitch. É o azul, com uns círculos ou banana qualquer ou uma cena. É, então esse é o do Twitch. Eu vou à B-Line. A pé é nunca mais lá chego. A pé só amanhã. Olha, estás a dizer, mas já estou a chegar. Ah, filha da puta! Imprecation? Qual é este cannon? É o branco, tipo o Imago Loop. Ah, o da First Curse. É que tivemos o da First Curse. Uai, o faro. Estão em uns quantos estão? Acho que até é mais que um. Ah pá, que é para ti? O que é que tu fodas? Foda-se, não vou andar atrás do gajo feito otário. Foda-se, a gente já está a levar nas nalgas como o caralho, agora é que eu vi. Suposto. É pá, foda-se. Que merda, meu. Que merda. Aquilo agora está a fazer mau contacto. O carregador. What the fuck? Este gajo não sabe dar headshots. Zone C. O Z. Filha da puta, meu. Estás a brincar? Eu sou o gajo que está em primeiro e tenho 160 pontos. Da nossa equipa. Só para tu veres o mal que a nossa equipa não está a jogar. Zone C. Secure. Toma, beijador. Sabes que isto no PVP, isto também um gajo leva tempo até ganhar a cena.
Acho que é bem difícil. You neutralize zone B. Foda-se, onde é que eles andam, man? Não, não, já foi. O Vasco está aqui, é para mim. Zone B secure. Mataste-o? Yeah. Mataste, mas está lá o outro número. Só que a gente está contra as três. Mas não se falou no céu. Desculpa. Olá! E agora dá para os dois a cantar. Oh, mãe. Não é. Sabem que eu até que falava, só que depois lava nas orelhas. Tendo G. Como assim? Óbvio, desculpa. Mas teve que sair. Ele ainda não estava. E é isso. Quanto mais se vê na madeira, melhor é para nós. Ei, opa, este gajo azia-me. Que é mesmo bastante. Salvo de usar uma sniper. Ai, que medo. Foda-se, também não faço mais. Faço mais esta merda. Mataste? Ei, eu não acredito. Bateu na porcaria da caixa. Há um aqui em baixo. Ai, eu vou... Não morreu? Oh, foda-se. Heavy ammo on the way. Oh, heavy. Um Golden Gunner passou. Ah! Yeah, fodeu. Epá, não estou a jogar nada. Eles têm heavy e não é porca. Zone B lost. Epá. Que nojo, mano. Enemy captured zone B. Interceptor inbound. Este gay. Eu não percebi quem é que te matou, mas está bem. Interceptor available. Claro, é de um cabrão de um sniper. Do teu body. E depois quero terminar-te com a primária. Ué. Corrective measure. Mano do céu. Me sabe com esta merda aqui. Epá, foda-se, meu. A sério, meu. Epá. Que filha da puta, meu. Também não estou a jogar nada, meu. Tenho que vir aqui mais tempo. Isto não gajo passar muito tempo sem jogar desta, nem é fedido. Está bem, amanhã às 11. Com sorte um caralho que me esqueça lá isso. Zone B secure. Olá, mano.
Eles estavam em onde tu passaste, Zico. Ok. Da onde é que ele vem? Jesus, são boas aqui. Mas assim é que o gajo me matou assim. Que mal, meu. Zone B secure. Ah pá, foda-se. Maybe next time, Guardian. Que é nesta merda, foda-se, também só vim aqui para a caixa que se foda. Foda-se, matei 4 gajos, meu, que mau aspecto. Foda-se. Acho que nunca matei tão pouco na minha vida. Não, mentira. Ao princípio, se calhar matava menos. Mas foda-se. E agora só falta fazer a missão. Yeah. Mas a história é um bocado cagativo. Quer dizer, o que é a história desta semana? Deve ser a Lua, não? Lua e Terra, acho eu. Pois, é. Mesmo assim estão 17 graus, não sei como. There's got to be a way to find out what the Hiver planned. That ghost we recovered found a library in their fortress called the World's Grave. It's said to hold everything they know of Earth. If you can get us down there, I'll steal all I can. E o Warsat e o caralho. Ei, lá então. Nem vai ter piada vir aqui, mas com tanta gente aqui quase nem mata nada. Nem por cima isto não tem mapa. Quer dizer.
Já está? Olha lá. Olha para onde agora? Descent to the Fortress. Really tore into the moon. Filled it with all sorts of chambers and catacombs. It's a whole necropolis down here. Passou a falar que se foi assim. Morreste? Ei. Ai, que também vou morrer. Vai, morri. Eu vou ter que matar estes gajos aqui para passar aqui. Fez, o raio, o rico fez. Eu também, por acaso, também não tenho essa merda feita, mas... Também não é algo que eu não estresse muito por não ter feito. É o Vasco, Jesus, linhas de moto. Parece que cá cheguei já. Ele já completou isto, não é? Agora aqui cheguei. O Ziggy ainda está lá. Devagarinho, que é para quando cá chegar não vir cansado. Que é lindo, é uma grande. Isto é muito bonito. Aqui uma beleza. Olha ali um cofre. Não é? É, é um cofre. É uma capa. Uma capa azul. Ok, I've got it all. Olha ali um cofre. Ali, ali.
The Hive have seen thousands of worlds taken by the darkness, and they've been seeding Earth for centuries, waiting for their gods to return. Yeah, 45. I'll warn the city. Light. Let's get out of here. The G45. Eu vou mandar isto para a torre e vou só ali fumar um cigarro nela. É que a patroa está em casa. E a puta mãe. Uau. Entretanto choveu, já parou de chover. Depois se precisa estar, está sol. O tempo aqui é assim, bué da marada. Bué da estranho mesmo. É a única coisa de má que eu vejo que isto tem. É mesmo o tempo. Mas como o velho disse, it's good for the fucking golf course. E é mesmo, por isso é que esta merda é só relva de todo lado. Está sempre a chover? Está sempre regadinha. Olha se está frio. Não é frio, mas desagradável. Ou Vasco, tu és da Madeira, não é? Yep. Aí o tempo também é meio esquisito, não é? Está sol. Desde manhã, por isso. Não posso dizer. Ah, nem de mal. E esta que zona da Madeira, da, minha, da parte grande? Funchal. De quê? Funchal. Da maneira que vocês dizem, é mesmo cómica. É Funchal, só que vocês dizem de maneira daí. Funchal é como se fosse tipo a capital da Madeira, né? Yeah. É a parte principal. Não é a capital da Madeira, é. E pim, manda-me ao carro. Um gajo tem um micro, agora mando com o micro em todo lado. Mas vais em trabalho. Há lá uma base também. Ah, vais buscar o helicóptero do INEM. Eu não sei qual é que é, tem que ver qual é que é o helicóptero do INEM. É grande essa merda? Ah, ok. E é grande o helicóptero, Puma? É caralho, é grande. Então está. Ah, como é da Força Aérea, está com as cores da Força Aérea, isso. Que é aquele castanho e verde, ou o que é, né? Ah, ok. Eu vou trocar para o Hunter. E aquilo deve fazer um estradalhaço, não é?
Okay. Qual é que é o maior barco que a gente tem agora? Vamos ver quantos macacos lá dentro. Só penso. Só de pensar que há 400 anos atrás a gente éramos a maior frota do mundo, com uma porrada de galeões e de. Como é que se chamavam os outros? Os galeões e os quê? Sim. Tínhamos as. As caravelas, que aquilo era mesmo. Olha, mas foi na puta das caravelas que a gente chegou, não chegou. Obrigado, aquela merda também era levezinha, aquilo ia para todo lado. Só que aquilo vinha aos ventos. Ai, mãe do céu! Torcia-se toda, certeza. Aquilo deve levar pouca gente, deve levar aqui 20. Aquilo levava aqui 20, 30 gajos lá dentro. Foda-se! Uns em cima dos outros. Mas os ratos e os gatos e os cães. E gatos havia de certeza também. Gatos tinham que ter por causa dos ratos. Ah, mas espiar. Sim, mas assim, mas era mais tripulação de ratos do que pessoas, já. Ele coloca mais rato lá dentro, sei lá o quê. Assim, aqui uma porrada. Yeah, calhou uma Devil's Dawn. Olha, tinha aqui uma porrada de trampa, meu. Let's see what we have then. Eu tenho 17. Hopefully this I'm back before I get bored. Olha, começa a queimá-la. Eu até tenho lá peças do Age of Troy. Pois, eu sei. Foda-se, o que é que hei de fazer isto, Mr. Ben? Sei. Olha, as botas a mim já me calharam para aí umas 3 ou 4 vezes. O que é que eu vou tirar daqui? Oh, yeah, eu sei. E um King Fall. Eu precisava de fazer isso, mas nem me chatei já com isso. Já vi que já nem vale a pena. Eu também. Epá, eu já nem digo com todas, mas.
A tres. Yes. Un día ya solo. A gente ainda tinha tempo para fazer a raid do Vault of Glass mais 3 vezes. Não tinhas tempo, acho eu. Scouts have brought us up. Come back and tell me how this come back soon. We need the challenge. Ainda é? A Black Hammer, a Galahorn. Service normal. Verdade. O problema é que ainda havia com os gajos. Se tens Galahorn, fica. Se não tens, vai-te embora. Foda-se, e agora o que é que eu hei de queimar? Checking, checking, checking. Sign, please. Whenever you need me again, Guardian. Let's get it up again. Verdade. Que vem o... as novas armas. You have something for the warlocks, Hunter. I've got what you want. Foda-se pela mesma merda também. Posta. Nossa, me assustei. Bosta. Pelo menos o que o carteiro trouxe para mim. Merda, para variar. Você traz merda. Even the brightest light.
abrir as caixas. Olha, calhou uma máscara da Triunfo. Uau, é a primeira vez. Olha, agora calhou-me duas seguidas agora, meu. Que palhaçada, meu. Foda-se, sinceramente. Bónus super kill. Service restored. Calhão a dos pss nos tiros. C-30G is lost in the city. We're understaffed already. Can't fix the roots. I am instructed to tell you that all Guardians should continue to report information on Oryx to the Vanguard. Até as chaves, agora tudo o que é que se foda. E aí, não tenho espaço? Estás a gozar? Está cheio, foda-se, puta que pariu. Mas também tem que para aqui merda, que foda-se. Tem que tirar daqui. Foda-se. Mesmo a sério. Estás com uma cabaça. É, bem engraçado. É, agir aí. A do lobo também não é. Só que a do lobo fica mal no boneco. Mas a do lobo também é engraçada. E agora o que é que a gente tem para ir para fazer? Olha, tenho aqui merdas para abrir. Uau, fantástico. Era, deu uma bone crusher. Ai, esta bone crusher não vale uma pizza. Não vale mesmo uma pizza isto.
25 tiros numa machine gun. Tu estás mais é maluco. Foda-se. Derretes aquilo num instante. Depois só o tempo que aquela merda depois demora a carregar, está bem. Abelha. E a gata está mesmo maluca. Está-se a passar. Mesmo à séria. Bem, entretanto, somos... Quantos estamos aqui? Três. Epá, não. Pá, está aí o Nuno. Está sozinho. E está aí o DM. Portanto, pois é, yeah. Olha, está aí o amigo do Albano. Está aí o McQueen. Olha, e o gajo tem uma arma do ano 2. Acho eu, ou não? Acho que sim, é. Tá com uma Hunter o gajo. Ele está a 393. Então olha, falta-lhe. Falta-lhe quase tudo. Ele não tem nada. O que ele tem mais alto mesmo assim ainda é a capa, que está a 397. O resto tem tudo, é 394, 396, 398. A primária dele. Depois tem. Estes chavalos só querem é privates. Pá, e o private Nepia? Não, não era nada disso que eu queria. A ilha da máquina, chaves, tenho com o Titã. Tenho que ir pôr isso no cofre. Que eu também, eu, a missão falta o capacete e a capa para completar o set. Com o Hunter, pois eu sei. E a capa também é fácil. Ah, yeah, é... É, yeah.
por acaso queria completar a armadura do Hunter. Que eu tenho quase tudo, menos isso. Depois tens a nave, que é extremamente difícil de seguir. Esta hora também é para esquecer que a gente já não faz mais nada daqui hoje. Pelo menos para já. Um quarto para uma também. Package for the speaker. Assim, grande.